por isso que das minhas hoje eu vou gravar um vídeo aqui desse Homo evolutivo. Está carregando aqui, né? Não sei se tá desse jeito. Ai, que demora. Não preciso. Meu Deus. Essa bailarina, competindo aqui, eu ganho dinheiro. Thank you.
quando eu conseguir bastante, eu volto com vocês. Gente, eu consegui bastante aqui. E eu tô aqui no comercial. Eu não quero. Aqui, ó. Tá apertando X. Ó. Eu já consegui desbloquear esse daqui, ó. Ó. E eu tô ainda fazendo aqui essas pessoas aqui. Lá. Isso. Precisa sempre ter comercial, hein? Poxa. Você quer o Minecraft real? Então já se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos e tchau!